E salve, minha galera, sejam todos muito bem-vindos ao canal Zilúdico. Eu sou o Brandão. Se essa é a sua primeira vez aqui, já sabe, né? Seja Lúdico com o botão inscreva-se que fica aqui embaixo. E galera, hoje já viu o torneio Touchdown. Então hoje a gente vai jogar um torneio não, né? O desafio de Touchdown. Então a gente vai jogar aqui umas partidinhas e vamos mostrar as melhores dicas para vocês. Como vocês podem ver, faltam apenas 2 dias e 23 horas para terminar. Então, se a gente conseguir completar ele, a gente ganha 2, 6, 29 mil de ouro. E um baú gigante, que é muito interessante, um baú gigante também. Então, vamos lá, clicamos aqui, eu não sei, provavelmente deve ser 50 gemas a próxima entrada, tá bom? Então, vamos jogar uma aqui, vamos ver se a gente não consegue nenhuma anta pra jogar junto com a gente. Eu tô um pouco resfriado, né, porque eu tô falando assim. Vamos lá, rolling ou... balão, vou pegar o golem. Vou abrir com o dardo bruxa. Vamos de bruxa. Raí e bandida. Pode ser bandida. Bandida. Não, vou pegar guardas. Beleza. O que eu fizer com a escolha aqui, galerinha? O golem é muito difícil separado, ainda mais se não tiver um tipo de construção. Assim também como um balão. Mas aí a gente conseguiu a bruxa, que vai ser uma defesa aérea. E aí a gente consegue parar o balão. Golem! Colocando mosqueteiro. Que bicho anta, velho, na moral. O cara acha que eu tenho um literalmente, o cara não sabe jogar. Por causa disso, porque a Supercell é uma anta, o cara não sabe. Não, eu quero ver que é nem um cara, velho, na moral. E é desafiante 1, cara, velho, o cara não sabe jogar e é desafiante 1.
Então vamos lá tentar novamente jogar. Porque, velho, é muito... Você passa muita raiva tentando jogar isso. Não é por causa que você é astral, é porque os caras não sabem jogar. O cara tava com um mago ali, em vez de defender a ordem, ele não defendeu a ordem. Eu teria pego o raio em vez do tronco, então ele fez aqui. O raio é muito mais eficaz. Quando, ainda mais quando ele vai fazer um ataque e ele colocar pelo menos 3 mil, colocar tropas pesadas desse jeito. Então é bem complicado. É bem complicado você falar qual carta você tem que pegar. De soltar o Lava Round, infelizmente. Já vamos tacar uma bolinha. Não sei se é. Não deu certo. Foi muito anta. Então, a outra carinha foi muito anta de ter do jeito que ele jogou pra gente. Né? Foi mal, hein, galera? Foi instigado, pessoal. Então, mosqueteira, ou golpe de acero, ele pega a mosqueteira, lava round. Vamos ver o que mais nós temos aqui. Nós temos bola de fogo ou flechas. Vamos pegar bola de fogo. E cavaleiro mesmo, que a gente consegue parar melhor o deck do adversário, né? Pelo menos as 8 cartas que a gente consegue ver. Nosso colega dessa vez vai ser o Red Devil. É isso aí. Vamos ver, aqui que eu conheci agora, dando partida aqui uma estratégia Talk Down. A gente tem desafio da estratégia, touchdown, né?
que é bem bacana. Começamos um ano aí com o pé direito e com desse já filme maneiro. Já foi um pouco trabalhado, porque eu falo com a mosqueteira para parar. Cara, presta atenção no que você tá fazendo. Travou. Então vamos fechar rapidão e vamos voltar. Vamos lá. Bom jogo. A internet caiu? Ah, fala sério. Vamos. Rapidão. Vai. O jogo caiu? Que isso, gente? Que isso? O jogo caiu. Toda a gravação ao vivo. Eu não entendi essa. Caraca. O jogo caiu, velho. O jogo caiu. Sacanagem. Nossa, muita sacanagem. Olha aí, não conecta de jeito nenhum com o Clash Royale. Travou tudo. Vamos ver. E agora? Agora foi. Nossa, mas agora a gente foi totalmente injusto. Foi totalmente injusto. Foi totalmente injusto isso. Não valeu. Vocês viram? Foi totalmente injusto, velho. Muito palha. Muito palha. Na moral. Muito palha. Isso é o balanceamento da Supercell. Mas é isso aí. Então é isso aí, galerinha. Nosso vídeo hoje, Touchdown, fica por aí. Espero que vocês tenham gostado. Quem não gostou, coloca aí embaixo. Quem não gostou também. Quem gostou, coloca que gostou. Valeu? Então, beleza. É nóis, galerinha. Até a próxima. Humildade sempre. Fui.